vocês. Hoje eu amanheci o dia bem cedinho, era 5 horas, eu acordei, né, pra ir pra caminhada. Mas tava chovendo muito, gente, chovendo muito. Aí eu mostrei um pouquinho pra vocês no início do vídeo. Era bem cedo, chovendo. Aí depois eu preparei um cafezinho. Eu nem voltei pra cama, gente, eu levantei cedo mesmo. Aí preparei o café, que as meninas vão pra escola cedo, né. Aí eu fiz um café aí pra gente. Só que a tapioca, como vocês viram, não deu muito certo, né. Mas eu acho que foi por conta da massa mesmo. Eu comprei essa massa aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Essa massa aqui, ó. E eu achei ela bem grossa. Ela ficou grossa e tava com muito bolinho. Aí depois eu tentei peneirar ela, mas... ela peneirada deu até mais certo. Mas eu acho que foi por conta dela, dessa massa aqui, que não deu muito certo a tapioca. Mas ficou gostosa assim mesmo. Ah, pessoal, eu quero aproveitar, quero mostrar pra vocês. Vou mostrar aqui uma coisa que eu comprei pra vocês, que eu achei muito barato. Isso aqui, ó. Olha aqui. Deixa eu virar a câmera aqui pra mostrar. E vocês comentem aí embaixo se você acha que valeu a pena pelo preço que foi, gente. Pessoal, esse amaciante aqui, ó. É o Urca, né? O Urca eu sempre uso dele. E ele é muito cheiroso. Aí tava lá esse... deixa eu ver. 500 ml, tá vendo? Por R$12,99. Tava bem a promoção. Aí eu aproveitei e comprei, ó. Isso aqui vai dar pra mim passar um mês tranquilo. 5 litros, ó. E é isso, gente. Aí agora, pessoal, eu vou estar fazendo o almoço. Para o almoço, eu estou querendo fazer panquecas, mas é a primeira vez que eu estou fazendo. E eu tô com medo de perder o ponto da massa. Não é nem o recheio. Porque o recheio é carne moída e carne moída a gente sabe fazer, né? É bem fácil. Agora, o meu medo é o ponto da massa. Tô com medo de ficar mole demais e não virar, mas aí eu vou tentar. Eu já dei uma olhadinha aqui no YouTube das receitas, só que eles pedem muito ovos. Eu não quero colocar 3 ovos, vou colocar apenas 2 ovos só. E vou ver se eu consigo colocar pouca massa também. Não vou fazer muita quantidade, não. Eu vou estar usando 2 copos de trigo. Eu tô achando que vai ser muito, mas eu vou tentar fazer com 2 copos de 2 medidas, né? 2 copos de trigo. Vou colocar. Não vou encher muito essa tampinha, não. Vou colocar meia tampa de fermento. E vou colocar 2 ovos e um pouquinho de leite, né? Foi assim que eu vi lá no YouTube, com leite. E vou tentar fazer aqui. Aí eu espero que dê certo. Tirei a carne já para descongelar. Quer dizer, já descongelou já, ó. Começar a preparar também a carne. Eu acho que eu vou fazer a primeira massa. Porque se a massa der certo, aí eu faço a carne. Gente, eu vou começar a fazer aqui a massa da panqueca. Eu vou tirar pela receita que eu vi aqui no YouTube. 2 ovos. Aqui, gente, tem... eu não coloquei 2 copos. Coloquei 1,5 copos de trigo. Eu quero fazer pouco. A gente quer fazer muito aí. Aí aqui tem... tudo praticamente sem medida, né? Que eu nem sei quantos ml de leite tem aqui. Se a massa fica grossa, eu coloco mais um pouquinho de leite. Primeira vez que eu tô fazendo panquecas, sempre a primeira vez a gente sempre erra um pouco, né? Não, isso a gente tem que botar depois. Eu vou botar um pouquinho de sal. E... eu vou colocar um pouquinho de óleo. Uma colherzinha de óleo. Pra massa não grudar. Agora eu vou bater e vou ver como é que vai ficar o ponto da massa aqui e já volto. Bom, pessoal, ó, acho que deu o ponto certo, ó. Ela não pode ficar grossa, né? Nem, eu acho que nem grossa demais, nem pode ficar rala demais. Eu acho que ela ficou no pontinho bom. Tá pronto! Vamos ver na hora de ir pra frigideira, né? Eu vou reservar ela ali. Enquanto eu faço o tempero da carne moída, que o tempero da carne moída vai ser bem rápido. Vai ser rapidinho aqui. Aí já volto já fazendo aqui as panquecas. Aí, pessoal, daqui a pouco eu volto já fazendo aqui as panquecas. Eu vou fazer agora a carne moída. A carne moída não tem segredo, né? Eu faço assim, igual eu faço outras carnes normais. Eu tempero alho, refogo alho, cebola, coloco pimentão, coentro, tomate,
pouquinho de colorau, né? E vou fazer agora carne moída. Quando estiver pronto, quando eu for fazer as panquecas, aí eu volto pra mostrar, né? Pra ver se vai dar certo. Agora é só esperar a carne moída cozinhar, ó. Pra poder a gente começar aqui fazer as panquecas, né? Eu coloquei um pouquinho de colorau e coloquei molho de tomate também, pra poder jogar um pouquinho do molho por cima, né? E a massa, ó, já descansou bem, ó. Eu espero que ela dê certo. Agora chegou a pior hora, né? Que é a hora de a gente tentar fazer aqui. Essa frigideira não quer agarrar aqui na boca. E a minha frigideira, ela tá, já saiu todo o aderente dela. Eu vou ter que usar um pouquinho de óleo aqui, porque senão vai agarrar. Se ela tivesse com antiaderente, não ia nem precisar colocar o óleo, mas ela tá saindo. E ela queimou bem a beirada, tá vendo, gente? Eu vou usar isso aqui também, ó, essa concha, que eu vou tentar fazer tudo no tamanhozinho só, né? Uma medida só. E vamos lá agora, né? Começar aqui. Já baixei o fogo, já tá bem quente. Vou jogar agora um pouquinho de óleo aqui pra gente começar a fazer. Que sacrifício aqui você querer ficar aqui, misericórdia. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. We're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Deu certo, tá vendo? A primeira sempre não sai perfeita, né? Olha, essa aqui foi a primeira. Essa aqui é a segunda. Aí agora eu vou estar fazendo o resto, né? Da massa. Ainda tem bastante. Quer dizer, bastante não. Mas eu acho que deve dar umas seis panquecas ainda aqui. Aí eu vou virar aqui pra não queimar. Vou fazer todas agora pra depois colocar o recheio. Ficou bem assadinho, ó. Acho que ela mais assadinha assim fica melhor. Tô deixando essa aqui também assar mais, né? Fica bem assadinha também. Aí essa aqui é a primeira. Mas tá bom, né? Prontinhas, pessoal, ó. Teve umas que assou bastante, ó.
Mas tá tudo prontinho aqui, ó. Aí, pessoal, eu ia colocar o molhozinho por cima, ia colocar o queijo ralado. Mas as meninas não gostam de queijo ralado. E eu ia botar mesmo assim, ia colocar o molho. Mas aí, esse irmão que não quer o molho. Aí, vamos ver se vai ficar boa sem o molho por cima, né? Aí, fiz uma saladinha pra acompanhar. E vou esquentar o arroz. Só. Coloquei aqui um pouquinho aqui pra mim, gente, pra Manu. Coloquei duas aqui, ó. Pra me comer com a Manu. Espero que ela goste. Esse aqui! Você vai gostar? Eu não quero isso aqui, não. Eu quero isso aqui, não. Você gosta, né? Olha esse cabelo aí. Você vai gostar, Manu? Aí eu coloquei arroz, coloquei essas duas aqui pra ver se a Manu come, que eu acho que é meio difícil. Porque ela não gosta muito de carne, né? Mas vamos ver se ela vai gostar. E coloquei um pouquinho de salada. Pegar. Eu já experimentei um pedacinho aí da panqueca. Ela tá gostosinha. Até que ela ficou boa. A massa ficou boa. Bom, pessoal, esse foi mais um vídeo aqui no canal. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Isabela gostou, a Emma gostou. Todo mundo aprovou, menos a Manu, né? Manu não quis. Eu acho que é por conta da carne. Manu, ela tá com frescura, sem querer comer carne. Aí ela não gostou, ficou cuspindo. Mas ficou gostoso. Foi a primeira vez que eu fiz e deu certo, né? E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até nosso próximo vídeo.